junto com a caridade, muitas vezes a gente faz o assistencialismo. E hoje nós vamos entender o que é caridade e o que é assistencialismo. E para falar sobre assistencialismo, nós vamos ouvir o Alberto Almeida para ver o que ele tem a nos dizer. O assistencialismo é uma patologia, por assim dizer, da assistência social. O assistencialismo é uma percepção distorcida de como se deve estabelecer uma relação de interação com alguém que está numa posição desfavorável, quase sempre nos aspectos do descompasso social, socioeconômico. No processo do assistencialismo, há um movimento de olhar o outro como um ser menor, pequeno, reforçando a sua indigência, a sua dependência. É uma relação de desnivelamento, assimétrica. Eu estou acima e você está abaixo. Eu sou o benfeitor, você é o beneficiado. É uma relação de poder distorcido, porque eu tenho poder sobre você. O olhar do assistencialismo, ainda que tenha uma boa atenção e uma boa intenção, ele foca no outro como sendo um outro que é incapaz de poder mudar a sua própria vida, a sua própria situação existencial, porque nós colocamos no outro a sua dificuldade como se ele fosse o responsável único por estar na circunstância em que está. Nós desconectamos o outro da realidade. Essa percepção, essa visão, ela é profundamente legitimadora da dependência, porque o outro ficará sempre na dependência. É o próximo que eu coloco como uma ponte para chegar a Deus, mas é um próximo que se configura como uma ponte que eu piso. Não é alguém que eu encontro para me libertar com ele, para encontrar o divino. Então, o assistencialismo, ele é, na verdade, uma deformidade da assistência. Eu minimizo a sua condição de ser humano, eu o desqualifico e faço atendimentos, às vezes, pontuais e que não tem nenhuma repercussão existencial para ele mais imediatamente. Ou seja, eu dou apenas a bolsa, eu dou apenas a esmola, eu dou apenas o farnel, eu dou apenas a sopa, que pode ser útil naquele momento, e o é, todavia. Se eu estou movido pelo assistencialismo, é apenas aquilo e aquilo se repete, se repete, se repete, gerando um paternalismo, gerando uma distorção. Essa dinâmica, portanto, ela não encontra ressonância na percepção espírita, porque ela estabelece uma relação de desigualdade, de distanciamento entre aquele que se relaciona com o outro que está numa posição desfavorável. O assistencialismo, portanto, ele embute em si uma relação de esmoler. Aquele que está nessa circunstância, ele se fixa nisso, porque ele também se acomoda, ele também se descaracteriza, ele não se vê como um sujeito de direitos. Então, a percepção espiritista, ela está muito distante do assistencialismo. Ela não considera o assistencialismo como uma prática que possa legitimamente ser configurada como uma prática espírita, posto que ele não transforma, ele limita o outro. E, mais do que isso, ele desconfigura uma relação que é uma relação de amor, uma relação emocional, uma relação de vínculo, uma relação positiva. O assistencialismo, ele fica muito a serviço das instituições que pretensamente desenvolve as suas benemerências, que assume uma posição pretensamente altruísta, mas que asila o outro, que coloca as crianças, ou os velhos, ou os doentes, numa posição de isolamento social e de marginalização. O ser fica como ele se fosse efetivamente alguém que margeia a criminalidade. Nós o penalizamos por ele estar naquela situação. A compreensão espírita, efetivamente, nos convida a avaliar de que a pessoa que está na penúria ou que está na
medicância, ela não está só por conta da sua responsabilidade. A sociedade é responsável pela posição em que aquele indivíduo se encontra. E a educação é o grande elemento transformador dessa relação. Falido a relação de natureza educacional, falida essa intervenção, é natural que o indivíduo se ressinta à família da qual ele faz parte, porque nós não podemos desconectar o indivíduo da sociedade. Nós não podemos afastar esse indivíduo do coletivo onde ele está inserido. Ele tem uma história, ele tem uma cidade onde ele está em curso, ele tem uma família da qual ele é emergente, ele pertence a uma classe social, cultural, econômica. E esse olhar não se divorcia do entendimento de pelo que ele está naquela posição. Seja ele um doente mental, seja ele uma criança órfã, seja ele o que cai na orfandade mesmo tendo pais, seja ele aquele que está com uma doença transmissível, por exemplo, crônica, seja ele um idoso que não tem família ou que nesse momento a família não o quer, qualquer que seja a circunstância, nós vamos avaliar que há por trás daquele indivíduo uma história que precisa ser contemplada. Então, o assistencialismo, ele contradita a acepção que o Espiritismo propõe do olhar que a caridade aponta numa dimensão de uma assistência que se efetiva com outros contornos, com uma outra visibilidade.